YouTubers, this is the next episode. Okay, we're gonna take it back to Brazil. So for the next few requests, I need some Brazil rap requests. And for the hip hop, like I told you on the Vidi Pez one, you know, I'm doing for hard hip hop out here, I'm doing for the albums just different random songs. But for the Brazil, I'm doing random songs, so I found a song I wanted to check out, so I'm gonna check them out, see what it's all about. So let's get straight into the track. Make sure to subscribe and eat some pussy. You know you wanna eat that fresh chocolate or that fresh mocha or that fresh vanilla pussy. Now it's playing. É pesado com os melhores jogadores. Ouça a marcha da vitória nos barulhos dos tambores. É, desde menor, minha opção eram duas: investir no meu disco ou dinheiro nas ruas. Se não tem malícia, então nem entra no jogo. Eu tô em busca do sonho mesmo, andando louco. Se cruzar o meu caminho, nós capota no soco. Agilidade é em dobro no caminho da morte. Eu escapei, foi pro busca. Sua inveja alimenta minha sede de conquista. O estopim entre a gasolina e o isqueiro que risca. Aqui a morte sempre se aprende mais cedo. Recalcado na sola, amiga, eu conto nos dentes. O mic é minha draga, minha banca tá pesada. Respeito a caminhada. Quero ver meus amigos de bem, mas ainda do lado, só contando as de 100. E se comédia tentar, nós atropela que nem um trem. É só queimando do bom, fazendo um som. Sempre na humildade, com o pé no chão. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Bagulho é doido, eu sou R.A.P. Rua, meu estilo é vira-lata, cada um na sua. Por aqui é assim que se faz. Bebendo cachaça, fumando um racha atrás do sonho de rua. 27 rete no páreo, pivete sabe. Qualquer dia nós de jato pique, Ivete Sangalo. Às vezes digital, mas o dinheiro é real. Sem lero-lero, eu quero é ver geral bem pra caralho. Que cê tá fazendo aqui, playboy? Quem ostenta a miséria por aqui é playboy. Muito bela pra pouco saco, se liga, eu sei. Quem vem da rua é rude, quer vencer na vida, trem, trem. Terror na trilha com felpe, sagacidade. Vida vivida, vida breve, em alta velocidade. Sem dor, sem sufoco, trabalhando pelo amor, pelo conforto, brindando a liberdade. Quero ver meus amigos de bem, correndo do lado, só contando as de 100. E se comédia tentar, nós atropela que nem um trem. É só queimando do bom, fazendo um som. Sempre na humildade, com o pé no chão. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Dividindo o lucro em cima da mesa redonda, pra ela ficar puto. Isso é revolta, né? Onda um gatilho mais rápido nessa porra. Mate ou morre, entrou pivete, as cachorra. Prazer, Henry Fonda. Então manda as contas vim que hoje tem pra pagar. Deixa os pelas subir, ainda tem pra trocar. Eu tô no mesmo lugar, Zona Sul, TTK. Se surgir céu azul, é nós que manda fechar. Pode vá. No momento exato, eu cato a corda, é fato. Desempate o jogo só pra ser chato. Ainda tá com fogo no contrato. Se demora ou maltrato. Eu não tenho pena de pato, perdi um 991, vagabundo nato, então vai. E manda esse recado aqui pra todos meus rivais. Meu bonde tá na pista e tá pesado demais. Eu sei que incomoda a vitória dos marginais. Meu mano Gilbertinho, descanse em paz. Quero ver meus amigos de bem, correndo do lado, só contando as de 100. E se comédia tentar, nós atropela que nem um trem. É só queimando do bom, fazendo um som. Sempre na humildade, com o pé no chão. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Um brinde à liberdade de todos os irmãos. Ok. That track right there. Told you this shit burned slow.
That track right there was fucking dope. Political shit, smoking weed through the whole video. You can tell it's political because he's talking about the presidents, the Illuminati signs, and, you know, all that shit. That track was fucking dope. That track was fucking dope. I ain't gonna lie. And on a scale to 1 to 5, to me, that track was a fucking 5. Actually, the scale to 1 to 10, I could say that to be a fucking 10. Because I like shit like that. I love shit like that. I grew up off of shit like that. But for me to put it in a new part of hip hop, I'm enjoying it. So peace, love, smoke weed every day, and check out some of this Brazilian hip hop.